Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, hoje eu vou fazer uma abertura de caixa da Avon, da campanha 17, tá bom? Olha, gente, esse esmalte eu nem fiz a resenha pra vocês, né? Esse aqui é o azul escuro, tá? Da Jequiti, da linha Eu, Gabriele Pagrissi. Eu tinha feito a resenha aí no canal, gente, tem a resenha do clarinho, do bem clarinho. Esse já é o mais escurinho. Esse aqui, gente, ó. Esse é o escurinho. Parece ser clarinho que nem o outro, mas é por causa do flash, tá, gente? Mas ele é mais escurinho. Então, gente, aqui é meu boleto, né? Vem com esse aqui, mas eu sempre tiro. Aqui, ó. Campanha 17, como vocês estão vendo. Gente, olha isso. Eu vi nos vídeos que de muita gente a meta aumentou. Minha meta era de 450, gente. Eu só bati a meta uma vez, foi na campanha 15. Nessa eu não bati, ficou faltando 31, gente. Aí se eu tive meus pedidos que faltou muito vinhessa, eu tinha batido a meta. Porém, gente, eu não bati. Aí veio isso tudo aqui, 900, 915. Gente, eu acho que é assim, tá, gente? Então, gente, olha, pra falar a verdade pra vocês, eu nunca que eu vou bater essa meta, porque eu já não bato 450, quanto mais isso. Aí aqui ainda vem aquele negócio, né, que eu falando coisas. Gente, eu vou te falar uma coisa pra vocês, na real. Essa história de bater meta, eu não sou louca assim por isso, não. E outra, que eles falam assim, ah, e começa a acumular ponto, não acumula, tá, gente? E vocês também não perdem seus pontos. O que acontece? Enquanto você tem ponto no meu mundo Avon, eles não mandam os pontos que você tem de compra, das compras que você fez, os pedidos. Eles não liberam, eles só liberam quando você vai lá no meu mundo Avon, resgata, que limpa a sua conta, eles vão lá e jogam os outros pontos. Até porque, gente, eu não bato a meta e eu resgatei, eu tinha 5 mil, resgatei e paguei 2 boletos, né? Depois de 2 boletos pago, quando eu fui olhar, tinha 6 mil na minha, no meu mundo Avon. Então, é sinal que eles não segura. É só pra você tá comprando, fazendo muito pedido mesmo. Como sempre, né, gente? Então, gente, esse pedido foi no valor de 215, tá? Campanha 17, como eu falei pra vocês, já tá aberta. Não é tão grande, ó, minha caixa. Mas também não é tão pequena, gente, olha. Não é tão pequena. E ela já veio nesse modelo, né? A segunda vez que veio nesse modelo pra mim. Confesso que eu gostei, eu achei mais prático. E veio bem fechadinha, gente. Vou abrir aqui pra vocês. Tem coisas aqui, gente, que eu resgatei no mundo Avon, tá bom? Então eu vou falar pra vocês depois. Gente, pintei minha unha quase da agora. Então, gente, aqui é aquela bolsinha, né, a cada 3 perfumes do... Ai, perdão, tô doida. A cada batom, né, dos batom matelizado, matelizador, né, gente? É, a cada 3 batons ganha uma bolsinha, eu pedi 6 e ganhei 2, né, gente? Aí no final eu abro pra vocês. É, aqui é o livrinho do meu irmão, né, tortas e guichês, eu acho que é assim, gente. E eu guinchei, é, gente. Guiches. Eu acho que é assim, gente. É livrinho de receita, né? Meu irmão, que ela adora cozinhar. Vou trocar de mão, tá, gente? Que eu cansei com aquela. Aí aqui, gente, são 3 rolinhos. Tá? É um faroei. Um Eva Doce, que é esse aqui, o Eva Doce. E o Essencial Divertida, de cliente. Esse aqui, gente, é um olhinho de argan e coco. Aí depois eu vou pedir um desse pra mim. Eles são grandes, gente. Da minha cunhada, né, gente? Aqui, gente, do meu irmão. Um óculos. No final eu vou abrir pra mostrar pra vocês, porque é do meu irmão, né, gente? Então eu posso. Aqui, gente, pra mim, que eu peguei que tava no precinho. E eu sempre quis usar esses lencinhos, que eu vi que as meninas falam muito, mas muito bem deles, né? Então eu peguei. No finalzinho também eu mostro pra vocês como é, né, gente? Mas todo mundo já sabe, mas eu mostro. Peguei também, né, gente? Peguei não. Essa aqui, gente, eu tinha pegado pra mim. Mas assim, eu tinha feito outros pedidos. Depois que o pedido fechou, né, gente? Aí veio 2 pessoas atrás de pedido, de coisa. Aí não deu pra... Deu, na verdade, o meu gerente fez. Mas eu não sei o que aconteceu, que não chegou. Eu entrei em contato com ele, mas até agora não me respondeu nada. Então eu vou mandar cancelar, né? Espero que não tenha surpresinha dele mandar na campanha 18, porque não vai adiantar mais nada. Então eu já falei pra ele cancelar. Aqui é um desodorante, né, gente, do signo. E um desodorante, um antitranspirante, né? O desodorante aerosol.
né, gente? Dois desodorantes, né, gente? Aí, gente, eu tinha pedido esse pro meu marido e esse outro pra mim. Como não veio os pedidos e a menina tinha pedido dois antitranspirantes, né? Desodorante para axila. Aí o dela não veio. Aí eu conversei com ela, falei que eu tinha esses dois. Eu vou até levar pra ela. E ela falou que ia ficar. Era pra mim, né? Mas pra não perder a cliente, né, gente? Com a Avon. A Avon não, né? Desculpa, porque a Avon tem nada a ver. Foi meu gerente que algum erro dele. Mas aí pra não perder a cliente, né, gente? Que é o segundo pedido dela a mim. E eu não posso perder cliente, né, gente? Cadê, gente? Cadê, gente? Essa aqui, gente, é uma canetinha. Adoro essa canetinha. Ela é a prova de água. Ela é da Avon True. Ela é maravilhosa. Eu uso ela como lápis. Eu não uso como delineador, não. Eu uso nos olhos mesmo como lápis. E eu adoro, adoro, adoro. Eu só uso ela, gente. Essa aqui é preto, tá? Nossa, é maravilhosa. Se der, gente, no final eu mostro pra vocês, mas vocês já sabem como é, né? Na verdade, gente, eu vou fazer assim. Eu não vou abrir no final, porque ela é bem durinha, ela de abrir. E como eu pintei a unha agora, né, gente? Não quero estragar minha unha. Mas eu vou fazer assim, eu vou fazer um vídeo depois mostrando pra vocês ela nos meus olhos como é que fica. O pretinho dela como fica firme, tá bom? Então eu vou gravar o vidinho dela pra vocês. Espera aí, gente, deixa eu afastar aqui as coisas que eu vou abrir depois, senão eu acabo esquecendo. Vamos lá, voltando. Então, gente, ó, veio aberto aqui. Eu tirei esse sabonete aqui pra mim. Olha. Não vou saber ler esse nome nunca. Combate espinhas, né? Sabonete limpeza extra forte para rosto e corpo. Uso diário. Eu comprei pra mim, gente, porque de uns dias pra cá é seu verdinho, ó. Não é o que ele não. Ó. Ele é o verdinho. Que fofinho. Eu tirei pra mim, porque de uns dias pra cá, gente do céu, tô com umas espinhas no rosto, né? E não é legal, né? Aqui, gente, eu tirei pro meu marido, tá? Porque ele tá usando dele e eu gosto de ter sempre um na reserva. Gente, olha, isso aqui a gente compra aqui em casa. Eu comprei esse perfume que ele gosta mais. Mas a gente não usa na axila não, viu? Nem meu marido não usa na axila não. É um segredinho pra que ele usa. Mas, claro que eu vou falar pra vocês. Eu vou gravar um vídeo, provavelmente eu vou liberar o vídeo, não sei, eu acho que sábado ou domingo. Eu vou liberar o vídeo falando desse produto aqui, ó. Pra que ele serve? É uma dica maravilhosa e vale a pena, viu? Vocês aí, mulherada, e os rapazes também fiquem de olho, porque é pros rapazes a dica, hein? E as mulheradas fiquem atentas pros maridão. Então, nossa, gente, é maravilhoso. Vocês vão amar a dica que eu vou dar, o que pode fazer com isso. E aqui, gente, temos aqui mais, ó. Aqui é de cliente. É aqueles negócios, tá, gente, de maquiagem. Pra sobrancelha, ó. Tem na moda de casa. De cliente, tá, gente, esse. Aqui, gente, esses batons são meus, que são os metalizados. Depois eu vou mostrar pra vocês. Mas só que eu tenho que ter cuidado, porque tem um que é de cliente. Não é metalizado, né? Matelizador. É dos normal mesmo. Depois eu vejo aí, gente. Aí, esses eu vou falar por último, né, gente? Claro. Vamos ver aqui, mulherada. Deixa eu ver aqui. Então, aqui, gente, depois eu procuro batom. Aqui eu peguei, resgatei no Mundo Avon. Achei que valeu super a pena, gente. Eu resgatei esse, resgatei aqui, ó. A Polly Pocket, sei lá, uma coisa assim. Festa no Jardim. Gente, eu adorei, porque eu pesquisei o preço dela e do boneco lá no centro. E assim, esse boneco, pelo menos aqui onde eu moro, né, tava de R$77,80. E esses daqui da menina tava caro também, tá, gente? Tava, acho, se não me engano, de 60, era R$70. Mas assim, eu peguei, né, pro Dia das Crianças, pro meu filho. Então eu vou esconder, né, gente? Só vou dar no Dia das Crianças, presente. Não vou abrir, gente, porque ele tá lacradinho, ó. E como eu quero dar presente pra ele, né, eu não quero bagunçar. Ele ama, gente, ele vai adorar. Com a criança, né, gente, que não vai gostar de brinquedo. E esse aqui, gente, olha só que coisinha mais fofa, gente. Olha, bonequinha. Ai, que saudade de quando era criança. Olha só, gente, que maravilha. Muito linda. Aí você monta e tem coisa pra escorregar na piscininha, ó. É desse jeitinho que tá aqui do lado, ó.
Bem legal. Eu resgatei também, eu, se eu não me engano, foi 3.800 pontos, foi 600 pontos. Ai, perdão, gente, é 3.060 pontos, ou foi 3.800 pontos. Uma coisa assim, gente. Olha, valeu super a pena. Essa aqui eu vou dar de presente à minha sobrinha. Olha, vem a piscininha, gente, ó, as coisinhas, escorregador aqui, ó. Tobogã, que diz, né, gente? Ó, ai, coisa fofa. Isso é pra minha sobrinha. E o boneco pro meu filho, né, gente? Agora aqui, gente, eu uso meu batom. Olha, deixa eu botar pra cá. Esse eu já deixei até aberto pra mostrar pra vocês, gatas. Cadê, amores? Amores, amores, me ajuda, amores. Ai, gente, tem um aqui que é de cliente. Ele não é materializador. Eu acho que é esse aqui, ó. É esse mesmo. Aqui, ó. Não vai focar, mas esse aqui é o rosa. Rosa queimado. Esse aqui é de cliente. Ele não é desses materializador, tá? Aí aqui, gente, deixa eu tirar logo essas revistas. Aqui é a revista Moda e Casa, da campanha 19. Gente, a zoadinha que tá saindo aí é da minha máquina, viu? Ignorem. Ai, gente, veio enorme. Essa é a Cosmético, da campanha 19 também. Olha, gente, como ela veio grande e linda. Veio amassadinha, mas depois desamasso. Essa aqui, gente, é revista comigo, que é do vendedor. Olha, minha língua enrolou. Campanha 19. Essa aqui é o Black Friday. Black Friday, uma coisa assim. Que eu já tinha visto que as meninas mostrou aí nos vídeos. Essa é pra campanha 18. Que legal, né, gente? Já é agora. Aqui da Cores, né, gente? Da Cores. Eu falo Cores, mas é Cores. E eles, como sempre, né, gente? Veio falando que foi grátis, né? Mas eu paguei, né, gente? Tinha R$2. Ai, gente, que maravilha. Tô louca por esse perfume. E eu vi, gente, que nessa campanha agora 18, se eu não me engano, é na campanha 18, ele está valendo uns pontos bons, hein? Então eu vou pegar uns pra mim. Eu vou fazer que nem minha amiga Soraya, né, gente? Aí do canal, se eu não me engano, é Comprinhas e Prosas. Uma coisa assim. A minha amiga Soraya. Ela também adora a Cores e falou que cada campanha ela pretende tirar um perfuminho, uma coisinha da Cores, né? E eu também, né, Soraya? Aqui são os batons, gente, metalizado. Olha, esse aqui é o Malva Esplêndido. O Malva. Esse aqui, gente, é o Orquídea. Esse outro aqui é o Cobre Luz. Esse aqui é o Nude. Nude Luminoso. Esse outro aqui também é o Nude Luminoso. Que eu peguei dois, porque um é da minha, eu vou dar minha cunhada, né, gente, pra ela provar. Que ela sempre me compra, né, gente. Eu tirei dois, um pra ela e um pra mim, do Nude. E esse aqui é o Rosado Cristal. Cristalino. Rosa. Ai, gente, minha língua agora enrolou. Rosado, é isso? É, rosado, porque tem o nome na frente, mas é isso aí, rosado cristalino. Então, gente, eu vou abrir aqui tudo pra vocês e já eu volto, tá bom? Então, meninas, voltei. Aqui é o óculos, é do meu irmão, tá? Estava na Moda e Casa. Achei bem legal ele, bem bonito. Olha, bem bonitinho. Do meu irmão, tá, gente? Eu abri porque é do meu irmão, né? Aqui é a bolsinha, gente. Todo mundo já viu, né? Ela é assim, ó. De paetê, né? Que legal. Na verdade, eu acho que é assim que fala. De lantejoula, né? Aí você coisa pra cá, gente, ela fica preta, ó. Aí quando você coisa pra cá, deixa eu ver se dá que eu tô com um só. Olha aí. Tá vendo? É bem legal, ó. Interessante. Bonito, ó. Aí coisa pra cá, fica preto. Bem legal. Gostei, mas eu acho que eu vou usar ela assim. Ela é uma bolsa de mão, né, gente? Mas eu acho que eu vou usar ela assim que como necessário. Né? Vou colocar minha maquiagem. Aqui é o lenço, gente, que vem aqui dentro da caixinha. Ai, gente, maravilhoso. Espero que seja bom mesmo. E parece vir muito, tá, gente? Ele vem 20, 24 lenços.
Mas ele parece mais. Mas eu gosto muito de lenço. Aqui eu não consegui abrir, tá, gente? Mas como eu falei pra vocês, aqui é o preto... Deixa eu ver aqui, gente, pra falar pra vocês. Aqui é o preto intenso. Tá? Ele é a prova d'água da Avantrui. Eu vou fazer, claro, a resenha pra vocês, passando nos meus olhos pra você ver. E esse que nem eu falei pra você, que eu também vou falar no próximo vídeo. E aqui são os batons, gente. Esses dois aqui é o nude, mas era pra me ter abrido só um, né? Porque o outro eu vou dar minha cunhada, mas ela entende, né? Eu acabei não prestando atenção nos nomes e abri. Olha, gente, eu amei esse nude. Eu não ia comprar, gente, essa cor, porque eu não gosto muito de nude. Mas eu vi num vídeo a menina passando o nude, eu amei. Ele é lindo, gente, porque não dá pra ver o brilho dele. Eles são tudo brilhoso. Esse é o nude. Esse aqui, gente, é o cobre. Cobre luz. Ai, que coisa mais linda. Eu não vou, gente, passar assim na mão, assim, pra vocês verem, porque eu vou gravar um vídeo passando na minha boca, claro, né, gente? Pra vocês verem. Olha, esse aqui é o orquídea. Eu achei também muito lindo. Muito, muito, muito. Mas eu tenho muito, assim, cozinha roxa, mas eu amei também ele. Vou ficar... Opa, não pode quebrar, não. Aí aqui, gente, é o... Aqui é o rosa, rosado. O rosado cristalino. Parece um pouquinho com nude, né? Mas ele é mais escurinho. E por último, o malva. É o malva? É. Malva esplêndido. Olha. Muito lindo. É isso aí, gente. Esses foram meus pedidos. Esses são meus. E esses aqui, que essa baguncinha aqui de cliente, com os meus resgate. É isso aí, gente. Se vocês gostou, ignora a zoadinha, que é minha máquina, como eu já falei. Se vocês gostaram, gente, desse vídeo, deixa o seu like e comenta, tá bom? O que, é que vocês acharam. E não esquece, tá bom, gente, de deixar o like. E, gente, se você está assistindo esse vídeo e não participa do meu canal, então se inscreva aí. Não esquece de ativar o sininho de notificações para ficar por dentro dos meus vídeos. E deixe sua curtida, tá bom? Que é muito importante. E Camilinha ama, claro, né, meus amores? Então, gente, essa foi minha abertura de caixa. Espero que vocês tenham gostado. E vou gravar os vidinhos do batom passando na minha boca pra vocês verem, tá bom? Fica com Deus, um beijo no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Um beijão e tchau, tchau e fui!